como ela toca, pode chegar. Vamos ver se a gente consegue chegar. Bem, olá, tudo bem? Diga. Bom dia, bom dia. Bata a foto aí, você deve ser candidato vereador. Com certeza. Ah, governador, rapidinho. Você falasse com a Barreira Santista aqui sobre a sede do Detran. E também a sede do Corpo de Bombeiros. A sede do Detran? Vou perguntar aqui com o chefe do Detran aqui. Tá vendo aí? Ele não quis falar, ok? Mas nós aqui somos assim, perguntamos o que o povo quer ouvir. Um forte abraço. Pode ligar.